Gurizada, só fazer uma correção aqui no outro vídeo, eu falei que essa lareira, ela tinha as distâncias onde vai a TV 1,39 m. Vamos corrigir, ela tem 1,29 m, tá bom? Ela tem daqui até aqui 1,40 m e a TV tem 1,29 por 80. Então vai ficar top. Aqui, ó, daqui dessa bancada até nesse risco, eu tenho 1 metro, certo? A TV do nosso amigo João, ela tem 80 de altura, então ela vai pegar mais ou menos aqui, ó. Vamos deixar 20. Vamos deixar 20, tá? Então ela vai pegar daqui até lá em cima. Fechou. 1,29, ela vai ficar aqui uma distância de 15 centímetros, eu acho. 29, 30, 40, não, 7 centímetros para cada lado, tá? Então vai ficar muito bacana, ó. Vai ficar uma sobrinha para cada lado, de 7 a 8 centímetros aí. Então essa parede ela vai vir aqui, ó, daqui ela vai em plano reto até ali, depois ela vai fazer 45 graus lá. Aqui nós vamos trazer aquela parede até essa régua aqui, para fechar 2 metros. Então ela vai ficar com essa frente aqui, ó, certo? Aqui, e ela vai subir ali, depois faz o tchan lá em cima. Então vamos lá, o registro já está colocado. Lembrando, gurizada, que quando é uma lareira de canto, o registro sempre é frontal, tá? Então aqui é o seguinte, ó, nós fechamos ele, certo? E nós abrimos ele também, ó. Só puxa um pequeno toque, para ele ficar chique-trique de doer. Isso aqui, gurizada, não é o reboco, tá? Eu ainda vou rebocar e vou depois fazer uma caixinha onde esse registro vai ficar escondidinho dentro dessa caixinha, certo? Então assim, ó, ele está aberto. Quando você for fazer o fogo, você abre. Quando o fogo pegou, que iniciou a quentura da lareira, você fecha o registro, certo? Olha aqui, ó, para quem acha que é fácil fazer uma lareira, vou mostrar aqui para vocês, tá bom, gurizada? Vamos ver aqui, ó. Olha o paredão aqui. Você está vendo aqui o paredão? Aqui, ó. Eu tenho três paredes tripla de tijolo. Eu tenho 3 paredes aqui, ó, frontal, certo? E depois eu tenho mais uma traseira e mais a garganta ali atrás. Então, o que acontece? Essa aqui vai até ali em cima. Vamos lá. Oh, coisa que não passa mais. Vai até ali, certo? E essa chaminé aqui, ó, ela vai fechar lá em cima. Então vamos resumir aqui o trem para você entender. Aqui tem uma chaminé individual que vai entrar lá em cima, certo? Ó, eu vou isolar com manta aquela tesoura ali, aquela guia baldrame que os espertos quase botaram fogo na casa do cara. Repara aí, como ela está queimada. Então eu vou isolar ela, certo? E vou isolar a viga, que também não foi isolada. Então essa chaminé ela vai encaixar lá dentro. E depois essa parede de fora, ela vai fazer todo o tchan. Então ela é 2 paredes. Tá bom, gurizada? E a caixa de calor que tem aqui dentro, aonde comanda todo o trem. Por que isso, João, faz tudo? Tem que ser, gurizada. Porque senão, se você só fizer uma parede fixa, ela estoura. João faz tudo, mas a necessidade, quando for laje também, olha só, aqui é um tabuado, um assoalho, certo? Eu vou fazer esse trem aqui. João faz tudo, mas se fosse laje, eu só poderia levar a parede da frente e jogar lá? Negativo, tá bom, gente? Sempre tem que ter a chaminé de dentro, com o fogo e a fumaça subir lá em cima. Sempre tem que ter. Sempre. Sempre para evitar a fadiga. Tá bom, meus amigos? Então é isso aqui, ó. É um trem simples, mas realmente que funciona. Nada de fazer meia boca, gurizada. Nada de querer fazer lareira meia boca, tá bom? Isso aqui depois de revestida, vocês vão ver que vai ficar top, chique, trique. Essa bancadinha aqui, ó, tá? Ela vai ter em torno de 12, por causa do reboco ela vai dar uns 12. Ela vai ter outra embaixo ali, igualzinha. Aqui quando o cara colocar a pedra de granito, ele deixa aqui, ó, 2 centímetros para fora. Fazer aquele tchan, tá bom? Fica lindo. Isso aqui vai ficar muito bonito, essa obra aqui, com a televisão aí na frente. Lembrando, gurizada, só para reforçar o convite,
Nunca extrapole uma TV muito grande numa lareira de canto. Tá bom? Vamos pensar bem nisso, ó. Senão você não consegue fazer, em vez de você fazer uma lareira bonita, provavelmente fica um trambolhão. Depois nós vamos fazer a paginação certinha, as laterais, tá? Aprumar tudo, rebocar, fazer a paginação também e deu pra bola. 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul para você me levar para todo o Brasil, sempre com a despesa por minha conta, gurizada. Você só paga o trabalho que foi feito. Forte abraço para você.